devido a essa infecção, tanto no olho esquerdo quanto no direito agora, hein? Kemba Walker e o Marc Smart, o melhor defensor do elenco do Boston Celtics. Kemba e a falta. Então, como resultado, o Kanter, que estava no Portland na temporada passada, e não pôde acompanhar o time dele a Toronto no meio da temporada. Oh. Finalmente, depois de tanto insistir, né, nessa bola de três, a primeira que ele mete em 5 tentativas. Já teve outra falta marcada. Melhor para o Jason Tatum. Na sua vitória dos Pelicans, destaque para o Brandon Ingram. 34 pontos. Ah! Kleber contra o Tatum! Não converte o Jalen no tapa. Curry com a sobra. Vem o Seth Curry. Tem estocamento do Kleber. Curry fez a finta. Curry não converte. Rebote do Kleber e a falta. 3 pontos de vantagem. Que reviravolta do Celtics, hein? 26 a 18 na parcial de terceiro quarto. Quem acelera é o Kemba Walker. Depois a sobra com o Kanter. Não! Aquele jogo que a gente viu os lances aqui contra o Atlanta, teve um triple-double para ajudar a equipe a ter uma vitória na prorrogação. Então, realmente, jogada. É porque esse prêmio, se o cara evolui tanto, ele já não está disputando mais esse prêmio. Aí começa a disputar MVP mesmo. Exato. Tiretaço com o Kleber! 14 a 5 em desperdícios, mas Boston ganhando o jogo. Por 5. Kleber! Nossa! Daqui a pouco, o Tatum se isola, vai pro arremesso, não converte. Rebote ofensivo do Kanter! Kleber! Porteiraço da Alemanha! Com a defesa do Boston subindo um pouco a pressão na bola, incomodando muito o Dallas. Trabalho com o Anna Maker, ganhou espaço contra o Curry. E D2, Finney Smith não converte, Porzingis também não! Depois a falta do Kleber para cima do Jaylen Brown. E o Carlisle fica reclamando uma